forte abraço. Por que o jogo não tá mexendo a câmera, velho? Bora, Pinóia. Aí dentro. Ué? Bugou. Agora. Oh, damn.
Yeah, buddy. Que tá mexendo? Tá mexendo, velho. Muito devagarzinho. Eu vou esperar aí. Pra ver o que acontece, mano. Opa, tenho 32 cubos. Ô, cara de asa. Ô, cara de asa. Ô, cara de asa. Por que eu não consigo mais grudar ali, velho? Meu Deus do céu. Falar morgulis.
Agora, onde é a cidade antiga? Eu não lembro mais. Aqui é. Como é que chega lá, velho? É aqui, mas como é que chega? Aqui. Ah, sim. Eu acho que é aqui. Não, não é aqui. Damn, son. Eu não tô aqui não, olha. Pera aí, pô. Caralho, que mapa chato de mexer. É aqui que eu quero ir, mano. Yeah, buddy.
Оп. Gravidade zero. Me diga que eu usarei, por favor. Poxa, pô, o gráfico tá doidão, pô. Porra é essa, mano?
Tô entendendo tudo, mano. É isso, né?